Vamos? Vamos? Então vamos. Almoçar lá na casa da vovó e do vovô, né? Vovô! Vovô, cadê o vovô? Fala, vovô! Almoçar lá no vovô! Fala assim, oi gente, estamos iniciando mais um vlog aqui no canal, sábado, meio-dia, decidi começar a gravar esse vlog agora, vou compartilhar o nosso final de semana com vocês, agora a gente tá indo almoçar lá na casa dos meus pais, minha irmã tá vindo, não sei se eles já chegaram de Brasília, vovô. Vovô. Ama demais esse vovô. O vovodinho, o vovô Nelson. Não, ele é louco com os avós, na verdade. Tanto os meus pais, quanto os pais do Gabriel, ele fica, vovô, vovó. Quem é que você tá olhando? E é isso, vou compartilhando com vocês. Bora. Bora. O Gabriel tá vindo também. Nós vimos. É, vamos descer? Thank you.
um uns. Gente, depois de 1 milhão de cenas, apareço eu aqui pra falar com vocês, né? Seguinte, gente, eu comecei a gravar o vlog no sábado, a ideia era gravar só sábado e domingo, final de semana e tal. Mas hoje foi feriado, e aí eu falei, vou emendar, né? Igual o pessoal tá emendando o feriado, né? Tipo, faz recesso na terça, eu falei, vou emendar meu vlog também. E continuei gravando algumas coisas pra vocês, mas acabou que eu gravei pouco também, não consegui gravar muita coisa. Mas só fazendo um resumão, né?
assim, no geral, né, durante todos esses dias, qual é a nossa programação, né? Final de semana, feriado, é almoçar na casa dos nossos pais, né, pro Bielzinho curtir os avós, é a gente curtir a nossa casa aqui também, ficar brincando com o Bielzinho. Então, assim, basicamente, as nossas programações são essas. Almoçar fora, assim, né, na casa de alguém, algum familiar. No sábado, às 2 da tarde, eu tive um bate-papo com algumas meninas bem novinhas, foi muito fofo, que fazem parte de um clube de meninas, enfim, elas recebem várias formações, é bem bacana. E aí eu fui convidada pra conversar lá com elas, né, bater um papo, a gente falou sobre beleza, sobre, enfim, várias coisas. E no fim eu até tava fazendo penteado nelas, vocês viram aí essa cena, né, mas enfim, foi bem legal. E esses dias estão chuvosos por aqui, por exemplo, agora tá uma chuvinha boa e vários desses dias aí choveram também, tá bem gostoso o clima. Tem mais dente do Bielzinho nascendo, tanto que ele tá tendo um pouco de dificuldade pra dormir, assim, nada demais. Por exemplo, anteontem, ele chorou um pouco antes de dormir, deu um pouco mais de trabalho. Ontem, normal, tranquilo, dormiu a noite toda, não acordou a noite, enfim. Já hoje, ele chorou um pouco mais na hora de dormir. Então, assim, a gente tá vendo que ele tá incomodado, sabe? Ele fica colocando a mão e realmente eu vi que tá nascendo, né? Mais alguns dentinhos aqui, esses aqui e um desses de cá, porque o outro já nasceu, enfim. Vários dentes, muito dente, esse menino já é um rapaz. É não, é meu bebezinho. Mas enfim, né, tá nascendo dentinho também, acaba que ele sente assim um pouco, mas mais na hora de dormir mesmo, mas no geral tudo ótimo. Deixa eu ver o que mais que eu ia falar. Ah, completei 20 semanas oficialmente. Eu comentei com vocês, né, no começo desse vlog. Eu acho que eu comentei que eu mostrei a barriga. Não lembro se eu comentei, mas enfim, oficialmente sábado eu completei 20 semanas, metade dessa gestação do Antônio. Tá passando muito rápido, gente. Eu achei que a gestação do Bielzinho passou rápido, mas essa eu tô achando mais ainda, entendeu? As duas eu achei rápido, tô achando rápido, mas essa parece que tá mais. Tô com essa sensação. Ah, hoje a gente foi almoçar numa tia do Gabriel, aí o Bielzinho ficou lá brincando com a Alice, nossa afilhada, que é nossa sobrinha também. Ah, gente, vou mostrar pra vocês várias mudanças. Na verdade, desde sexta-feira eu tô dando um limpo aqui no nosso quarto, organizando meu guarda-roupa. E aí, enquanto eu organizava, eu gravava também pras alunas do clube, mostrando como que eu destralho meu guarda-roupa, como eu faço um limpa, com aula, assim, bem legal, estilo vlog também, dando algumas dicas. A aula, inclusive, vai pro nosso módulo de moda e estilo, então se você é minha aluna do clube, a gente vai ter essa aula por lá, mostrando na real, na prática, como que eu dou um limpa, um organizado no meu guarda-roupa. E aí, eu aproveitei pra mudar algumas coisas aqui no quarto, porque assim, eu pretendo fazer o quartinho do Antônio onde era o meu escritório, porque o meu escritório eu já quase não tava usando mais, eu usava às vezes a escrivaninha pra mexer no computador, fazer alguma leitura, mas assim, gravar mesmo, eu só tenho gravado aqui, né, os vídeos do canal, os reels, né, enfim, tudo eu tenho gravado geralmente é aqui mesmo, no nosso quarto. E aí eu falei, não faz sentido eu ficar com esse escritório, né, sendo que tô usando muito pouco. Se tem a opção de ter dois quartos, né, tipo, não precisar colocar os dois no mesmo quarto nesse começo, vai ser ótimo, né? Porque o Antônio provavelmente vai acordar bastante, né? Acordar mais à noite, né? Porque é recém-nascido e tudo mais. E aí não vai atrapalhar o sono do Bielzinho, que já tá bem estabelecido, né? Não acorda mais, enfim. Aí eu falei, vou deixar os dois em quartos separados pra facilitar isso daí, né? Já que tem essa possibilidade e o escritório não tá sendo tão usado. Aí o que eu fiz? Estou começando a desativar totalmente, então, o escritório. Tirei meu computador de lá e a ideia era deixar na sala. Tipo, colocar o meu computador em algum lugar na sala, mas não tinha espaço, não tinha como. Na verdade, assim, eu até poderia deixar guardado em algum lugar e quando eu quisesse usar o computador, fazer alguma leitura, alguma coisa assim, eu colocava na mesa da sala de jantar. Mas aí eu tive uma outra ideia. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz, quais as adaptações que eu fiz. Vamos lá. Bom, aqui está a minha penteadeira. Ignorem que o espelho tá um pouquinho sujo, que toda hora a minha mão ia lá também, enfim, aí ele tá um pouquinho sujo, mas depois a gente limpa. Aqui é a minha penteadeira, então. Quem lembra como ela era, gente? Aqui ficava um monte de coisa. Essa luminária ficava aqui em cima. E aqui tinha um monte de coisa. Aqueles suportes pra perfume, meus pincéis de maquiagem e tudo mais. Tirei tudo. Deixei sem nada. Por quê? Porque eu estou usando agora essa parte aqui, ó. Tcharam! Essa penteadeira, ela tem essa
função, né? De que você pode abrir e guardar coisas aqui. Só que eu nunca usava. Tipo, isso aqui ficava sem nada. Eu não colocava nada aqui. Porque como eu usava essa parte aqui de cima pra apoiar coisas, né? Pra deixar a luminária, pra deixar várias outras coisas. Eu nunca usava isso daqui. Porque aí, senão, eu não ia conseguir ficar abrindo, né? Pensa, tirar todas aquelas coisas que ficavam aqui em cima pra ficar abrindo isso daqui toda hora. Aí eu preferia nem usar. Mas aí eu mudei os planos e comecei a colocar as minhas maquiagens aqui. E aí, pra ter um cantinho mais iluminado, né? Pra não usar somente a luz do quarto e ter uma luminária pra me facilitar na hora das maquiagens, eu coloquei a luminária aqui do lado, numa gambiarra, porque se não tiver gambiarra também não sou eu, né, gente? Coloquei uma mesinha de canto que eu tenho e esse mini tamborete. Ficou bonito? Não, não ficou. Por isso que eu coloco essa cortina aqui pra tampar, entendeu? Aí fica assim. Mas, por enquanto, é o que temos. Eu até comprei uns LEDs pra colocar aqui, fazer tipo um camarim, sabe? E ter uma iluminação melhor. Mas também não sei se vai funcionar. Foi um negócio baratinho que eu comprei aí. Vamos ver se quando chegar vai funcionar. Então, eu tô usando dessa forma aqui pra me maquiar. Termino de me maquiar, fecho e pronto. E olhem só como ficou essa organização aqui, ó. Esses são todos os meus produtos de maquiagem. Tem algumas coisas guardadas em outro local. Mas bem pouquinho. No geral, esses são os meus produtos. E aí, essa parte aqui, além de ser a minha penteadeira, é o meu mini escritório também agora. Por quê? Quando a gente abre aqui, temos tudo o que eu mais usava lá no escritório. Então aqui tem a minha câmera, que essa é a que eu mais estou usando no momento. Eu deixei aqui o carregador dela, microfone de lapela, alguns apoios do tripé, cartão de memória, aquele LED colorido que eu tenho usado bastante. Os livros que eu uso pra fazer minhas orações diárias. O livro que eu estou lendo no momento. Enfim, coisinhas que eu uso todos os dias. E o meu computador. Aqui tá o iPad também. Computador, carregador. Isso daqui é um adaptador pra encaixar o cartão de memória no computador. Enfim, isso aqui era tudo que ficava lá no escritório, na minha escrivaninha. E que eu usava sempre. Agora vai ficar aqui. Quando eu precisar, eu vou usar aqui. E onde eu coloquei tripé e iluminação, essas coisas maiores. Tchan, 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 tchan. Coloquei tudo aqui. Ó, essa parte aqui do nosso armário era toda de prateleiras, ó. Tinha prateleira aqui, aqui, aqui. Eu tirei tudo. Tem como você tirar, sabe? Aí eu tirei pra ficar esse espaço aqui alto. E aí eu coloquei o ring light, o tripé, aquele outro mini ring light. E ali embaixo tem umas coisas que eu uso, às vezes, pra fazer unha, que eu quero tirá-las daí. Acho que elas não vão ficar aí, não. Porque fica atrapalhando, né? Quero deixar aqui só as coisas de equipamento mesmo. Mas, assim, ficou ótimo. E agora tá tudo aqui. Porque isso daqui ficava guardado lá num armário branco, é tipo um armarinho, assim, que tem lá no escritório. Só que aí, eu acho que esse armário vai ficar lá ainda pro quarto do Antônio. Provavelmente eu vou guardar coisinhas dele lá, roupinha e tal. Mas eu não queria nada de equipamento, coisa que eu fosse usar com frequência, no quarto dos meninos. Porque se caso eles estivessem dormindo e eu quisesse gravar alguma coisa, né? Pensa, eu ter que entrar lá pra pegar alguma coisa. Não ia dar certo. Então já tô me adaptando. E eu sei que vai levar uns meses ainda, né? Pro Antônio nascer, né? Agora que a gente chegou na metade. Mas, tendo a experiência que eu tive na gestação do Bielzinho de deixar muita coisa pra última hora, eu pensei, vou adiantar o máximo que eu puder. E eu sei que também que nessa fase muita gente já tá com o quarto até pronto, né? Tem grávidas que no meio da gestação o quarto já tá pronto. Eu, com 37 semanas de gestação do Bielzinho, tava terminando de montar os móveis. O Gabriel, no caso, tava terminando de montar os móveis. Então, assim, eu quero, dessa vez, fazer as coisas com mais antecedência. Como eu falei, pra algumas pessoas isso nem é tão antes, assim, né? Tá na hora. Mas, pra mim, tá sendo muito mais antecedência do que na gestação do Bielzinho. E isso tá me deixando mais calma, tá me deixando mais tranquila. Aí eu falei, não, quer saber? Eu já vou começar a desocupar o escritório mesmo. Porque aí, conforme a gente for organizando as coisas, né? Arrumando os móveis, organizando o quartinho deles, já vai ficando tudo pronto. Porque, sei lá, eu poderia até, né, esperar até o finalzinho da gestação, continuar usando o escritório, continuar usando o espaço, mas falei, não, já quero me adaptar do jeito que eu vou ter que me adaptar depois, né, porque já vou me adaptando. E já tem dado certo. Hoje eu já usei isso daqui como meu mini escritório, já tenho me maquiado aqui também, deu super certo. Então, assim, uma simples adaptação, que pra mim nem é tão simples assim, né, porque são dois espaços que eu uso bastante, essa parte da maquiagem, escritório, né, e tudo mais, aqui equipamentos de gravação. Então, são coisas que eu uso sempre, né? Não é tão simples assim, mas que mudanças simples fizeram toda a diferença. Ah, e outra coisa. Onde estão os perfumes, as coisas que ficavam aqui? Os pincéis, como vocês viram, estão aqui dentro, né? No meio das coisas. Perfume e tudo mais, eu coloquei no banheiro. Depois eu posso mostrar pra vocês também. E o que mais que tinha aqui? Ah, tinha uns negócios assim com acessórios.
escritório, que eu guardei tudo ali no meio dos acessórios também. Então, assim, era muita tranqueira também que tinha aqui, sabe? Então agora ficou tudo mais organizado, as coisas estão fluindo. Este vlog de quase 4 dias. Quantos dias? Já nem sei quantos dias tem que eu tô gravando esse vlog. Enfim, esse vlog aí de vários dias vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. E o que mais vocês querem ver nos próximos vlogs aqui do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!